Vamos lá agora para as informações internacionais mais relevantes. E ontem um indicador muito importante, o relatório de empregos privados, o ADP, que serve como uma proxy para o payroll, que mostrou uma criação de postos de trabalho na casa de 152 mil novos postos, abaixo do esperado pelo mercado. Então, seguindo a linha do JOLTS, né, que também veio abaixo, a gente teve aí um payroll, perdão, tivemos aí um ADP com 152. O anterior, o dado anterior também foi revisado para baixo, então foi uma boa notícia. Os ganhos salariais anuais para quem mudou de emprego também mudou, foi o segundo mês, também caiu, foi o segundo mês consecutivo de queda. E o que, que a gente mostra? A gente consegue entender que nós temos um mercado americano ainda bem resiliente, bem forte, mas que já começa a ter alguns sinais aí de fraqueza. E aí traz uma pergunta aí à tona para todos os investidores, né? A gente já consegue ter praticamente um corte ainda esse ano, mas será que podemos ter mais de um corte? O Fed pode ter mais de um corte ainda esse ano na taxa de juros por lá? Então, é o que a gente se pergunta. Um outro dado também que saiu ontem, muito importante, que também é uma prévia, aí, né, dados que antecedem o payroll que irá sair amanhã, é o PMI de serviços SM. Esperava ali um número próximo ali de 51, ele avançou de abril de 49, ou seja, saiu daquela região de contração para cima dos 50, né, assim, quase 54, 53,8. Esse é o PMI de serviços, então mostra o quanto realmente, a gente sempre comenta aqui com os investidores, que essa parte de serviços é uma parte bem resiliente, é uma parte que praticamente todos os bancos centrais aí têm como dificuldade, né, conseguir dar uma arrefecida. Perfeito. E o que a gente percebe, Gabi, é que, como você mesmo mencionou, muitos indicadores econômicos apontando uma desaceleração do crescimento nos Estados Unidos. A gente teve mais recentemente vendas no varejo, PIB, que vieram abaixo do esperado pelo mercado. Os resultados preliminares dos PMI já mostravam essa região de 53 alto, então não surpreendeu tanto assim os investidores que já tinham conhecimento prévio do número preliminar. E aqui a gente tem uma esperança renovada para os cortes de juros no segundo semestre. Então, como mencionamos, S&P, Nasdaq, beirando as máximas históricas, de igual modo as principais bolsas na Europa também. Agora é a questão do quando. E setembro parece, o mercado aposta, né, a probabilidade maior de queda de juros em setembro. Vamos acompanhar, ver, né, pessoal? E aí ontem um outro banco central bem famoso, né, o Banco Central Canadense, ele cortou as taxas e economistas preveem outra redução para o próximo mês. Excelente. Pessoal, aqui a notícia ela é muito importante porque o Banco do Canadá, Banco Central do Canadá, é a primeira, na verdade, a primeira nação dentro da G7, das principais economias, das sete principais economias do mundo, que reduziu os juros. E não é, a gente vai fazer a leitura aqui do número, saiu de 5 para 4,75, um corte de 25 pontos base, mas é o que isso pode dizer de uma queda coordenada de juros das principais economias. Mencionamos, e a gente vai falar na próxima notícia, de que é esperado também que o Banco Central da Europa venha cortar juros também na mesma magnitude em 25 pontos base. Então esse movimento coordenado é muito importante para ativos de risco, principalmente nesses mercados mais desenvolvidos. A gente tem percebido que a inflação, tanto na zona do euro quanto no Canadá, nos Estados Unidos da mesma forma, o número é muito parecido. Em 12 meses fica ali coisa de 2,6%, 2,7%, está distante ainda da meta de 2%, mas o que a gente pode inferir é que, e muitos dizem, muitos especialistas falam que o Canadá, os Estados Unidos, é o Canadá um pouco com delay, né? Com um pouco de atraso. Essa questão dos juros no Canadá pode abrir a porta, as expectativas também para um corte de juros nos Estados Unidos. Claro, o Fed ele é dependente de dados. Amanhã a gente tem um dado mais importante da semana, que é o payroll. Pode bagunçar as expectativas dos investidores, mas o cenário está mais claro para que a gente tenha esse corte de juros no segundo semestre por parte dos Estados Unidos. E aí temos hoje, né, daqui a pouquinho a gente vai ter o Banco Central Europeu também com expectativas de mercado de corte para o primeiro corte, né, Lucas? E muito mais do que isso, a coletiva de imprensa, qual será o pronunciamento, vai ser mais hawkish, mais dovish, vai ser mais contracionista ou expansionista. No caso do Banco Central do Canadá foi mais dovish, ou seja, eles falaram que mais quedas podem acontecer se a inflação ficar com o comportamento de como está. Então, muitas coisas aí, vamos acompanhar também, pessoal, essas coletivas da Christine Lagarde. Semana que vem tem decisão de juros nos Estados Unidos, a expectativa é de manutenção, mas tem muitas informações que podem
movimentar e trazer volatilidade para os investidores. Agora vamos lá para as informações aqui do nosso querido Brasil. E depois de muito disse-me-disse, o Congresso, o Senado aprova o mover e a taxação de compras de até 50 dólares em sites como Shein, AliExpress, Shopee. Parece que essa novela realmente chegou ao fim, então ontem a gente teve assim, a aprovação pelo Senado, agora o texto vai para aprovação do presidente, tá? Então foi realmente acordado que o fim da isenção de compras de até 50 dólares e a alíquota realmente de imposto vai ser aquela alíquota previamente já sinalizada ao mercado de 20%, tá bom? Essa aprovação ela ocorreu após um acordo entre os líderes da casa, igual o Lucas comentou, né? A gente teve muito disso e me disse, parece que houveram alguns desencontros entre os principais liderados dos partidos, então parece que agora eles chegaram num consenso e é sim mais uma forma que o governo ele está encontrando para conseguir maior arrecadação. E aí essa parte fiscal a gente sabe que a gente tem sentido bastante, por isso que a gente tem ficado bem destoado aí do restante do mundo. É uma pedra no sapato dos brasileiros essa parte aí fiscal. E já aproveitando, falando agora de produção industrial, né? Produção industrial recua 0,5% em abril. Um recuo que o mercado não esperava, a projeção era de um crescimento na produção industrial, a gente percebe um peso mais negativo das indústrias extrativas, do lado positivo a produção de veículos, a indústria automobilística contribuindo no campo positivo, mas o que a gente tem que acompanhar esse retrato é um indicador que ele é atrasado a sua divulgação, que são os dados de abril na comparação com março, e nós estamos agora no meio do ano já, mês 6. Então vamos acompanhar as próximas divulgações, porque... tivemos a divulgação do PIB do primeiro trimestre, que veio dentro do esperado pelo mercado, mas é esperado também que esse crescimento, assim como outras economias, ele venha a se desacelerar. E isso entra num contexto de debate de juros também aqui no Brasil. E com esse movimento coordenado das principais economias cortando juros, e quem sabe os Estados Unidos em setembro também a cortar juros, isso pode fazer com que haja uma nova reprecificação da Selic terminal. Portanto, esse indicador, ele entra, é um indicador de alta frequência para a gente acompanhar os próximos passos e somado com esse exterior que a gente tanto comentou aqui, a palavra queda de juros vai ser a palavra do momento para o segundo semestre. Isso pode embaralhar a visão ali do Copom e mudar a percepção tanto do mercado quanto dos integrantes sobre a taxa de juros terminal da nossa economia para este ano. Toro Investimentos, uma empresa do Grupo Santander.